Você gosta de vitamina? Então traz a banana que eu bato uma pra você. As melhores cantadas dela do mês. Você sabe a diferença entre você e o cavalo? Não sei não faço ideia. É que o cavalo já cavalguei. Dele de novo! Ele é incansável! Ele vence! Dizem que o sexo prolonga a vida. Vem e deixa eu te fazer imortal. Vence! E vence! Vamos brincar de médico? Não, eu prefiro de coveiro, pode ser? Coveiro? Você me deita e depois enterra. Já entrou pra história várias e Quantas línguas você tem na boca? Uma? Quer ter duas? várias e várias vezes! E mais uma vez! Se tu fosse um fogão, eu beijava todas as tuas outras 5 bocas. Ele nos faz nos emocionarmos de É cachumba, mas eu começo a noite no seu pescoço e termino no seu